Boa noite, meu nome é Lincoln Batas. Primeiramente, gostaria de desejar boas-vindas e gostaria de saber qual a sua expectativa aqui no Bahia, se veio para brigar por titularidade e qual a sua expectativa para essa passagem aqui no Bahia. Migote, antes de você começar, por favor, a camisa. Querido, a câmera no fundo, tá? Tá. Boa tarde, é prazer falar, poder estar falando com o sócio torcedor. Olha, acredito que eu vim para disputar a posição sim, a expectativa é muito boa. Pretendo fazer um grande ano aí para poder ajudar o Bahia. Vinícius, boa noite, Gelson Barão na Rádio Excelsior. Você chega em um momento em que o Brasileirão está começando, só tiveram duas rodadas, ainda tem Copa do Brasil por jogar. Como é que você vê se chegando para um projeto desse, com o suporte de um grupo gigantesco e em um clube onde as cobranças são proporcionais ao grupo que está chegando e ao próprio tamanho da torcida? É forte. Como é que você se vê preparado para tudo isso? Preparado não só para jogar bem, corresponder ao torcedor e a todas as expectativas que recaem sobre você? Olha, sim, preparado. Vou procurar ajudar bastante o Bahia. Vim com uma mentalidade de vencedora, de poder ajudar, de poder contribuir da melhor forma. Boa tarde, Mingote. Seja muito bem-vindo. Rafael, do GE Bahia. Você é um goleador, né? Foi vice-artilheiro do Campeonato Paranaense nesse ano. Quais características você pode falar para o torcedor do Mingote que está chegando aqui no Bahia? Olha, boa tarde. As minhas características são, sou um bom finalizador, procuro achar espaço para poder finalizar da melhor maneira. Vinícius, boa noite. Gabriel, Jornal Correio. Você vem de dois bons momentos, no ano passado no Mirassol, onde você conquistou o título da Série C e marcou gols também, e esse ano no Operário, onde você foi vice-artilheiro do Campeonato Paranaense. Qual é o tamanho do desafio para você agora, chegando numa equipe de Série A, que está passando por uma mudança enorme com a chegada do Grupo City? Olha, vou procurar me empenhar bastante para poder ajudar o Bahia da melhor forma, então acredito que espero poder repetir esse feito no Mirassol e no Operário. Vinícius, seja bem-vindo. Marinho Júnior, Rádio Metrópole. Você, na sua chegada, você falou bastante como referências da equipe de Everaldo e Ricardo Goulart. Você já sabia a respeito de uma possível aposentadoria do Goulart? E o que é que muda, já que na sua cabeça tinham dois caras com a carreira consolidada à sua frente e agora só tem um? Então, não sabia da possível aposentadoria do Goulart. E sobre o Everaldo, eu acredito que é um cara muito experiente, vou procurar evoluir bastante, aprender com ele no dia a dia. Boa tarde, Migote, Manuel Nascimento, Rádio Transamérica. Digamos assim, o que é que você projeta em um trabalho junto com um treinador que não é do futebol brasileiro, ou seja, não é brasileiro? Você já passou por essa experiência ou vai ser a primeira vez? Olha, eu tive uma parcela, eu tive a oportunidade de participar com um treinador português no Atlético Paranaense. Acredito que vai ser muito importante para a minha carreira, onde trabalhar com diversos treinadores, para poder agregar no meu futebol. Então, acredito que vai ser muito importante essa parcela do treinador português. Vinícius, boa noite. Eu sou Manuel Messias, da Rádio Sociedade. Ainda com relação
as suas características. Você é um centroavante específico, aquele cara que fica lá dentro da área brigando com a zagueirada, ou é um cara que gosta de jogar pelas beiradas do campo, ou um centroavante que gosta de flutuar? Olha, eu consigo fazer essas duas funções. Mas eu procuro mais ficar próximo do gol, que é onde que as coisas acontecem, então eu prefiro também ficar perto do gol. Mingote, boa tarde. Rafael, do BNews. Você vem num momento muito bom, como o colega falou, no Campeonato Paranaense, e chega a pedido do técnico Renato Paiva. Você chegou semana passada. Queria saber se já deu tempo de você, né, se acostumar com a Bahia, com o Bahia, com o elenco e, lógico, com essa torcida que você vai acompanhar hoje aí, logicamente, nos próximos jogos. Como é que está a sua expectativa para esse futuro agora no Bahia? Olha, eu cheguei, acho que semana passada, na quarta-feira, tive o primeiro contato com o treinador, onde ele me deu total liberdade de poder se expressar, conversar com ele. E eu acredito que essa expectativa é a melhor possível. Então, eu vou procurar ajudar, procurar poder agregar da melhor maneira o meu futebol. Pronto, Mingote? Show. Vai levantar e fazer mais uma coisa.